Ai, tem cara aqui. Tem cara aqui, Matheus. Pô, tu não lute ainda, fodido. Pô, achei que tu tava em mapa, achei que tu tava aqui ainda, pô. Fui lá, peguei. Perdido no jogo, mano. Tô perdidaço no jogo. Tá louco. Perdidaço. Não, tinha um cara embaixo, cara, camperando, mas pra mim vocês estavam, tá, tinha dominado aí. Tranquilo, amigo, tranquilo. Vou pegar meu loot. Ah, já era o gás. Peguei a arma, não tem nada a ver. O sniper ficou pra trás por causa daquele corno arrombado. Agora tô sem sniper, nem adianta. Estou falando. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ah, vai se fuder, cara. Porra. Vou pegar o loot dele, pegar o loot dele. Ai, não. Ah, mano, sozinho, tá nós dois sozinho é foda, cara. Tá difícil. É, cara, porra, não dá onde o cara tá, mano. Porra. Não volta mais, né, Matheus? Tu não volta mais, né? Eu ganharia esses caras, cara. Ah, ele levantou o cara. Porra!